Tem algumas que já tá criando asa. Interessante, elas são migratórias. Tá vendo aí, ó? Olha que interessante, pessoal. Elas vão crescendo. Elas são pequenininhas, mas essa, ela é um tipo que ela não vem de assim de qualquer forma. Elas migram voando, ó. Olha que interessante, pessoal. Pode ver que algumas já tem umas. Elas são pretinhas, depois elas vão amarelando. Conforme vão crescendo, elas vão amarelando e criando asa. Olha que legal, pessoal. Interessante, né? Ela tá um pouco. Deu uma desfocada aqui, peraí. Deixa eu ver se eu consigo pegar elas pra cá. Tá melhorando. Nossa. Olha aí, pessoal. Observa que umas já estão criando asinho. Olha que bonito, pessoal. Elas são bem organizadas, né? São rápida e rasteira. São rápida e rasteira. Olha que bonito, pessoal. Parece que elas vão ficando mais pernuda. Ou a impressão minha. Olha, tem um monte já com asa. Conforme ela vai crescendo, elas vão criando asa. Olha lá, tá vendo, pessoal? Olha lá, aquela bonitinha ali com asa, ó. Olha que bonito, pessoal. Elas são rápidas, hein?